tudo bom com vocês? E hoje eu vim aqui bater um papo com vocês. Está chegando aí o quê? Dia dos Namorados no Brasil, coisa boa, né? Eu nem lembro quando foi a última vez que eu passei Dia dos Namorados no Brasil. Muito tempo. Gente, antes de mais nada, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Hoje estou novamente participando de um projeto das mamães youtubers fora do Brasil, tá? E as meninas, chegamos assim a uma conclusão. Seria muito bom se fizéssemos um vídeo, cada uma mostrando o seu lado, de onde você vive, como é, né, o dia dos namorados, espalhado aí pelo mundo. Somos um grupo de mamães, como eu já falei, e cada uma conta um pouco de como é viver fora do Brasil e tudo mais. E eu estou simplesmente amando participar desse projeto, porque conheci mulheres maravilhosa. Um beijo, meninas, a todas vocês. Não vou falar nomes porque eu sei que eu vou esquecer alguns, então deixa aqui meu carinho, meu respeito e essa amizade que está sendo construída a cada dia para todas vocês aí do grupo Mamães Youtubers Fora do Brasil, tá certo? Meninas, então vamos lá, né? O título desse vídeo já está falando por si, que é Dia dos Namorados, quando, como, quais são os presentes pelo mundo? Hein? Ficou curioso? Então, continue assistindo o vídeo. Meninas, Dia dos Namorados. Ai, que delícia, né, gente? Gente, o Dia dos Namorados aqui na Suíça, como em toda a Europa e nos Estados Unidos, é comemorado em fevereiro, né? 14 de fevereiro, dia de São Valentim. É o dia do amor. Não especificamente de amor carnal, assim, amor de marido e mulher, de companheiro, companheira e tudo mais, não, mas simplesmente o amor. É o dia que é reservado para o amor, né? E no Brasil é agora dia 12, né? Isso, dia 12. E no Brasil eu sei que o dia dos namorados é uma data assim que quem tá aí apaixonado espera o ano todo, né? Porque é aquela data que você recebe presentes, né? Que seu namorado, marido chega aí todo romântico, com um presentinho, uma caixa de chocolate. Eu lembro que quando eu namorava no Brasil, eu ficava louca, né? Sabia que eu ia ganhar um perfume do Boticário, alguma coisa assim, uma caixa de chocolate da Lacta. Adolescente. Só que aqui é outra maneira, tá certo? Meninas, quando tem aqui o dia dos namorados, no dia 14 de fevereiro, é uma data comum, né? Não tem esse comercial todo na televisão assim de como no Brasil. Claro, você for nas lojas, você vê, tem aqueles coraçãozinhos que lembra que é São Valentim. As crianças fazem na escola aqueles cartões para presentear os amigos, né? Às vezes até o chocolatezinho de coração que eles fazem na escola, o biscoito com formato de coração. E então é um dia comemorado ao amor em geral, como eu expliquei, né? Só que assim, particularmente eu vou falar de mim. Tem muitas vezes que eu vejo no Face aqueles memes, né? Que tem um esqueleto, né, gente, lá na janela esperando, a minha cara esperando meu marido lembrar do dia dos namorados. Pois é, desse jeito. Gente, ó, às vezes passa até batido. Meu marido nem lembra, nem eu faço questão. Porque ele diz que não existe só uma data específica para mostrar aquela pessoa que você ama, né? Que você gosta e que lembra. Então, às vezes, não é data comemorativa, simplesmente ele vê algo que lembra de mim, ele chega pra mim e dá. E me presenteia e é muito fofo, muito carinhoso. E não tem essas coisas, sabe? De chegar, o dia dos namorados, presente e tudo mais, aquela coisa na TV, filme especial, cinema, promoção do dia dos namorados. Não tem, gente. Aqui passa bem assim, normal. É dia de São Valentim, passou tal, bonita aquela coisa. E não tem esse barulho todo que faz no Brasil, né? Meninas, o que muito se presenteiam aqui no Dia dos Namorados, no caso no 14 de fevereiro, são flores, né? Às vezes até mesmo você vai jantar no restaurante e na entrada do restaurante você já recebe uma rosa e tudo mais, quando você vai jantar com o namorado, com o marido, né? Quando eu namorava com o meu marido, né? Ele sempre dava um jeitinho, organizava tudo mais, porque era praticamente assim, dias que nos encontrávamos e tudo mais. Agora, gente, às vezes passa até batido, eu até esqueço.
desse jeito. E os presentes, como eu falei, é jantar, é flores e tudo mais. Não tem essa coisa de pedir aquele presente. Ah, eu quero um relógio, um perfume, uma coisa. E às vezes eles trazem perfume e trazem relógio sem nem ser aniversário, sem nem ser dia dos namorados. Isso para eles, assim, não tem que ter uma data específica. Ele fala para mim que isso é mais assim coisa do comércio, né? Que é igual Dia das Mães também. Dia das Mães é todo dia, né? Então ele fala para mim sempre isso. E aqui às vezes na Suíça, às vezes eu até ficava assim triste, né? Ai, nem lembrava que é Dia dos Namorados e tudo mais. Mas eu já desencanei, já passou essa fase aí, tá certo? Meninas, se vocês gostarem desse vídeo, deixa aí um joinha, vai passar aí na vinheta do vídeo o canal das meninas todas aí, das mamães youtubers fora do Brasil, e eu vou deixar aqui no box de informações aqui abaixo, tudo listado, o link das meninas todas, tá? Pra vocês aí curtirem, tem espalhado aí pelo mundo inteiro, tá certo? Aí você vê aí na lista e aí segue as meninas, dá aquele joinha. Então, meus amores, isso aí foi esse vídeo aí rapidinho sobre o Dia dos Namorados aqui na Suíça, tá certo? E quero desejar aí a todo mundo que amem muito, não pense em outra coisa, que sejam muito amados, tá? Mas que lembre-se que para o amor dar certo, sempre tem que haver respeito mutuamente. Tá certo? Então, meus amores, que vocês vivam aí o amor, a paixão intensamente. Desejo aí no Brasil para todos vocês um feliz Dia dos Namorados, que vocês curtam, que vocês beijem muito, se amem muito, tá certo? Então, um beijo grande, fico com Deus e até o próximo vídeo.